Sabe de uma coisa? Eu queria celebrar meu aniversário em fevereiro e não vou poder fazer isso. Por quê? Porque nasci em setembro. Got this, man, I got it. I will rock when I'm on it. Never rock it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make I'm nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. O que eu quero dizer é que você está com medo. Engano seu. Ah, engano meu, é? Então por que não espera aqui para pegar o tripa seca, hein? Porque... Eu acho... Ah, você fica ou não? Se aproveitam de minha nobreza. Muito bem, Chapolin. Para que o tripa seca veja que aqui existem dois homens. Onde está o outro? Pau quebrado, sai daqui, seu demônio, morre! Senhor, morra! Socorro! Olha, mas não prefere brindar com aquela senhorita? Com aquela senhorita? Cadê? Cadê? Vamos brindar então? Sim, como não, sim. Mas não preferiria brindar com aquela outra senhorita que está ali? Ah, sim! Aquela que já se. Já se foi, né? Já foi! É? Já. Foi. Então vamos brindar então, hein? Agora sim, vamos isso. Brindar. Saúde. Saúde. Voado. Conte comigo, Chapolin. Estou disposto a vender caro a minha vida. Não vai achar quem lhe dê 20 centavos. Quero dizer que estou disposto a rifar minha pele. Menos. Quem vai comprar bilhetes para a rifa de um couro de tambor usado? Lá está a múmia. Ok, Chapolin. Ah, é você? É, sou eu. Me desculpe, mas é que eu me confundi com a sua cara de bacalhau em conserva. Sus, what you wanted? I'm a sympathetic to me with a pump bitch, like I'm trying to sus.